então agora a gente vai dar início à palestra com a nossa nutricionista, a Dionara Bocvez. Os macronutrientes, os grandes nutrientes, que são fundamentais para a saúde, assim como os micronutrientes, que também são fundamentais para a nossa saúde. Tá? Esses nutrientes, eu digo carboidrato, lipídio, proteína, vitaminas, sais minerais, fibra, água, né, que a gente precisa muito no nosso dia a dia. Mas mesmo assim a gente tem que se sentir poderosa, né? Porque tu tá mais gorda, mais magra, tá? Que vai ser você, vai ser melhor ou pior. A autoestima, então, se está ligada no autoconceito, é o que, que eu penso de mim. O que, que eu sou, que tipo de pessoa eu sou, o que, que eu quero pra mim, o que, que eu busco. Tá? Então é uma coisa interna, é o julgamento que eu faço a respeito de mim mesma. E se dá um abraço e diz assim, ai que bom, me dá um abraço. Eu acho mais importante, primeiro, a gente ter saúde e, segundo, a gente ter relacionamentos. Aprenda com o passado, viva para o presente e acredite no futuro. A chave da felicidade que eu falei na palestra de Dia das Mulheres. Aquilo que passou é passado. Passou. Olhe seu futuro e tenha expectativa, tenha esperança, tenha fé. Torcicolo, tensões musculares, né? Além da parte articular, a gente mexe um pouco na musculatura, né? Porque a musculatura está toda inserida na coluna, então se a gente faz só o alinhamento articular e não mexe na musculatura, a tendência que o corpo tem é ir voltando ao que ele está acostumado. Basicamente são esses, tem problemas de ATM, né? Da articulação temporomandibular, então às vezes um ATM que fica estalando, né? A gente consegue encaixar um pouquinho melhor essa articulação, que daí a gente não é só manual, a gente tem um aparelho também que a gente usa para fazer principalmente esses ajustes nessa região, né? E um pouco de trabalho na musculatura toda, né?